Auto News, oferecimento Novo Jetta, o esportivo disfarçado de sedã. Só quem tem Hilux sabe o que é ter uma Hilux. Novo Palio 2015, sempre do seu lado. Olá, bom dia. Mato Grosso do Sul anda bem agitado quando o assunto são eventos que envolvem veículos. No programa de hoje, vamos mostrar quatro deles. Veja nossa pauta. Curso ensina mulheres noções básicas de mecânica e segurança no trânsito. Um encontro de relíquias agita a cidade de Aquidauana. Uma aventura pelas trilhas da Fazenda Piana, a bordo de quadriciclos e UTVs. E o show da equipe Força e Ação, que lotou os altos da Avenida Afonso Pena. Este é o Auto News que está entrando na pista. Mulheres e oficina parece que não combinam muito, né? Mas com boa vontade e conhecimento, nós podemos entender sim o que se passa com a parte mecânica dos nossos carros. Você já se sentiu enganada ao entrar numa oficina mecânica? Já ficou com aquela cara de dúvida ao receber o diagnóstico do seu carro? Bom, para melhorar essa relação, as mulheres estão buscando mais conhecimento. Cerca de 20 mulheres participaram no último fim de semana do curso de mecânica específico para elas. A iniciativa, oferecida gratuitamente pelo Auto Center Dias, contou com um programa básico das funções e partes do veículo. Durante as 3 horas de aula, foi possível aprender desde a tecnologia que moverá os carros do futuro até os dispositivos eletrônicos que já equipam os carros atuais, como, por exemplo, piloto automático inteligente, até assistentes que auxiliam na pilotagem segura, incluindo os itens de conforto e conectividade, como estacionamento do carro sem a interferência do motorista. No que se refere à mecânica e manutenção preventiva, foi mostrado desde os componentes chaves do motor até as funções de cada um deles. As principais partes da suspensão também foram explicadas rapidamente. Já na parte da manutenção preventiva, foi falado um pouco do significado daquelas luzes do painel, qual a indicação de cada uma delas e a importância de não ignorá-las. Também foi ensinado como escolher os óleos lubrificantes, filtro, fluidos e aditivos, além da importância do rodízio dos pneus, bem como a calibragem correta de cada um deles. Ao final, cada participante saiu do curso sabendo sobre um checklist básico de manutenção que pode ser feito em casa pela própria condutora. A iniciativa inédita foi elogiada pelas participantes. Olha, no geral, para mim tudo foi novidade, porque eu já sou motorista, dirijo há mais de 20 anos e não tinha noção nenhuma de como me preparar um carro, por exemplo, para uma viagem, como cuidar do meu veículo, quais os pontos básicos principais. Então aqui eu consegui ter essa noção geral. A parte do óleo foi muito interessante, as dicas que ele deu, porque eu não tinha noção nenhuma do óleo, como trocar, se eu deveria completar ou trocar, qual o óleo que eu devo usar, a qualidade dele, as diferenças de um para o outro, essencial para mim. Bom, gostei desse curso porque é uma oportunidade única, tira mitos da gente. Igual a questão do rodízio de pneus, eu achava que tinha que trocar o da frente, deixar os novos na frente, mas é o contrário. Então é bem bacana, você acaba aprendendo, descobrindo mitos, porque como eu sou casada, meu marido que cuida do carro, então foi muito bom porque eu comecei a tomar conhecimento. Nós, muitas vezes, deixamos tudo para o outro, sendo que conduzimos o nosso carro. Confiamos demais nas pessoas, seja no mecânico, no marido, no pai. E quando você tem o conhecimento, você consegue aplicar melhor
a questão da manutenção. A manutenção é essencial para a prevenção. Quando nós colocamos que 90% dos acidentes acontecem por falha humana, os outros 10% é da máquina. E quem mantém essa máquina? Somos nós mesmos. A segurança está totalmente ligada ao conhecimento do carro. E embora as mulheres sejam as campeãs em não se envolver em acidentes, elas também falham muito na manutenção de seus carros por falta de conhecimento. Nós tivemos a ideia, eu e minha filha Fernanda, devido à necessidade que nós vimos da mulher da manutenção. Elas chegam aqui desinformadas sobre o carro, o que eles têm, como proceder, como fazer manutenção. Então nós criamos essa ideia de informá-las sobre a manutenção do carro, que não é mito mais para elas. Elas têm que aprender, devido a elas serem a maioria condutoras no estado de MS. 55% das habilitações vão para a mulher. Então, da manutenção preventiva, ele te dá segurança, ele te dá economia e te dá valorização do carro. Por quê? Você está prevenindo acidentes, fazendo prevenção de freios, de fluidos, fazendo prevenção geral do carro antes que o carro venha quebrar. Porque existem peças, vamos falar, ou equipamentos que danificam, custam R$400. Mas se eu trocar esse equipamento depois que é danificado, ele pode chegar a R$4.000. Hoje existem mitos, né, que as pessoas falam muito, a mulher vai na oficina, né, e sai de lá com a lista, o pessoal engana a mulher. Isso, alguns têm conceito mesmo, assim, ah, ela não entende, vamos tentar falar isso e isso. O que eu quero orientar as mulheres é assim, elas são potenciais consumidores, elas têm que entender da máquina que elas têm. Eu até citei como um piloto de um Boeing, ele conhece a máquina, então elas devem conhecer essa máquina, para quando ela ir até o profissional reparador, ela chegar falando quase a mesma linguagem dele. Segundo o idealizador do evento, este foi o primeiro de muitos. Só dependerá agora da demanda e do interesse do público feminino.